Target has been marked. Kill him. Enemy UAV overhead. Heading this way. Oscar Mike. Location.
Overhead. Got movement. Olha lá. E aí, guys? Ô, oh, tô jogando um solo duo, cara. Matei 18. Quem, sir? É o Mandez? Oi, sou eu. Bom, tô jogando um solo duo aqui, cara. Matei 19. Jogando o quê? Solo duo. Eu tô jogando solo no... naquele duo, tá ligado? Aí. Só os guri brabo. Ô, louco. Tô acabando a partida aqui. Tô na Twitch.
quiser olhar. Eu vou jogar um estrondo então, enquanto tá aí. Thiago! Estrondoso! Jogar um estrondo pra treinar sniper. Sniper? Eu vou começar aqui, oito. Tu vai querer jogar com nós um estrondo? Quero. Mas tem que ser rápido. Espera. Não, tô brincando, tá iniciando, é 200 MB só. Ô Thiago, você tem jogado, né? Você tá level 105 já, olha aí. Ah, o Thiago joga de madrugada escondido, depois da janta. Eu joguei aquele dia que tava coisa. Ô, o Manelo tá 112? Eu que não. O tiozão tá na mesma média que eu, né? Uns caras mais.